no apurado, boa tarde. Falar em apurado, bicho, boa você tarde. Se apurou com a Alemanha aí, né? Boa tarde, não dá pra se enrolar muito, porque o nosso tempo tá mais curto que coice de porco. O ET deu uma tiradinha com a Alemanha, uma zoadinha com a Alemanha aí, vamos ver? Não enche o saco, Mauro, pô, tá vendo que tá apurado hoje? Ele está perguntando para as crianças se elas viram o jogo horrível que eles fizeram. As crianças respondem sim. Gostaram do nosso desempenho? Ja em alemão quer dizer não, não gostaram. Ele está dizendo que esse resultado foi uma maldição, uma praga ou algo assim. Ele vai explicar já. Você acha que isso pode ser uma maldição feita através do Filipão? Porque desde o 7-1 a Alemanha não conseguiu ganhar mais nada? É, a gente acha que não foi exatamente do Filipão. A gente acha que o Petralha lançou uma maldição na gente, né? Você acusa de fama. Que o Petralha gosta do Felipe e... E desde então, nunca mais, a gente ganhou porcaria nenhuma. Tá? Alguém quer fazer mais uma pergunta? É, já que o futebol de vocês está horroroso, então a minha pergunta não é sobre futebol. Eu quero perguntar para você, Thomas Müller, se você é parente do Mauro Müller. Ah, você está de brincadeira comigo, moleque. Pô, aí você quer me quebrar no meio, né? Tá parecendo as perguntas do De Lázari. Esse Piazinho é parente do De Lázari? Agora, crianças, eu quero uma salva de palmas homenageando o nosso desempenho na Copa. Parabéns, parabéns, você, Alemanha! Você tem um parafuso parabéns. A menos, bicho. Você tem um parafuso a menos. Mauro Müller, né? Você falou uma vez que era parente do primo, é que ele não admite, mas é primo. Morava é primo. Ali na pracinha do Novo Mundo, ali.